Pessoal, esse daqui é um vídeo de detalhes do novo Ford Export 2018, versão topo de linha titânio. Então já deixe seu like, se inscreva no canal e vamos conferir todos os detalhes dessa versão aqui. Essa é a versão topo de linha titânio com motor 2.0 de injeção direta. Ele conta aí com umas diferenças na parte frontal, que seria mais essa grade aqui cromada. Você tem o mesmo farol, que na versão topo de linha é xenon também, vou mostrar no final do vídeo. O LED diurno aí que vocês estão vendo. Então a parte frontal altera na versão freestyle por esse detalhe aqui cromado. Esse detalhe aqui é um pouco mais claro também. Os faróis permanecem os mesmos, com um detalhe na parte inferior do farol de neblina e da seta. Farol alto é amarelo, mas o farol baixo é xenon. Vou dar uma distanciada aí e mostrar para vocês um pouco mais do Export 2018. Então aqui de frente com o modelo, como vocês podem ver aí, o novo facelift da versão topo de linha. Você tem maçanetas e retrovisores pintados na cor do carro. Uma nova roda de 17 polegadas prata, design aí mais bonito também. Então, como eu mencionei, aqui pintado na cor do carro. Você tem um friso cromado que passa pela parte inferior aqui dos vidros. E ele tem partida no botão com sistema keyless. Então, a chave aqui. Dessa forma, a gente tranca o carro. Então, ele vai piscar aqui. E se a gente puxar a maçaneta, ele vai destrancar. Notem sensor de ponto cego nessa versão topo de linha. Da parte traseira praticamente não há nenhuma mudança, eu vou aqui distanciar e mostrar para vocês. Então, parte traseira é mais pelo para-choque que ficou um pouco mais avantajado aqui. As lanternas permanecem inalteradas, mais uma vez aí o step para fora com a roda de liga leve. Notem que é um pneu bem mais para uso urbano nessa linha 2018. O nome titânio, você tem a abertura aqui do porta-malas. Então aí o novo porta-malas também. Do mesmo jeito ainda, isso não foi alterado. Então eu vou fechar aqui e mostrar o sensor de estacionamento com câmera de ré na versão topo de linha também, assim como acontece na Freestyle. Vou mostrar agora um pouco da parte interna. Então você tem aqui revestimento plástico rígido, um detalhe aqui mais em couro, com um detalhe prata aqui embaixo. Vidro elétrico automático nas quatro portas. Saída dos alto-falantes. O banco na versão titânio é creme, com apoio de cabeça e cinto de 3 pontos para todos os ocupantes. Senta aqui e mostrar um pouco do espaço interno, fica aí justo na conta. Os bancos aí mais uma vez. Teto solar na versão titânio, novidade da Export também. Então aí o espaço traseiro do carro. Você tem 7 airbags, e o que conta é airbag lateral. Aqui nos bancos também, de joelhos. A maçaneta é cromada na versão titânio topo de linha. Vamos chegar aqui na parte dianteira. Então, revestimento aqui em plástico rígido. Sistema de som Sony na versão topo. Aqui, travamento das portas. Mais uma vez, a maçaneta com detalhe prateado. Retrovisores elétricos, mas não há rebatimento. Vidro elétrico automático nas quatro portas. Aqui também, mais uma vez, revestimento aí em couro. Assim como acontece nos bancos. Então aqui você tem ajuste de altura, de lombar aqui do encosto. Então é um banco bastante bonito, com detalhe furado aqui também. Essa versão topo de linha você tem acendimento automático dos faróis, com sensor de chuva e retrovisor antiofuscante na versão topo de linha do Export 2018. Então a partir do botão a gente pode pôr a chave em qualquer lugar, como aqui. Dois porta-copos, mais um porta-objetos. Um apoio de braço aqui também, com um baú, e um baú mais ao fundo também. Então a gente liga aqui só a partida para vocês verem o carro. Então, painel de instrumentos aqui, com painel em LCD. Então aqui você tem computador de bordo, GPS, mídia, telefonia, alguns dados do carro. Então um painel de instrumentos aí bastante interessante, fazendo uma média de 10 na estrada com etanol, e uma média de 5.8 no geral, isso com etanol também. Então aqui o revestimento em couro no volante, é o mesmo do Focus, se vocês analisarem bem, com pedal shifts, não há mais trocas manuais aqui, é só pelo volante. Ajuste do sensor de chuva, que é a letra de seta, os mecanismos do computador de bordo, limitador de velocidade e piloto automático também, e aqui os comandos de mídia, eu vou aumentar um pouco do volume. Então,
som ficou agradável, ele tem o palco aqui em cima, não chega perto do sistema do Fusion, por exemplo, mas é um som agradável. Um detalhe aqui, cromado, a manopla da transmissão automática de 6 velocidades, não é mais power shift. Você tem uma tomada USB, aliás, uma tomada 12 volts aqui e outra escondida lá no fundo. Eu acabei esquecendo de mostrar para vocês, há uma tomada 12 volts bem ali no canto do lado do passageiro. Aqui o sistema Sync é 3 nessa versão, então aqui você tem conexões aí com Spotify, AM, FM também. Aqui telefonia, navegação também, é um sistema muito rápido também do mapa, achei interessante. Aqui alguns aplicativos, aí acesso ao CarPlay e Android Auto também. Voltando aqui para a mídia, os comandos físicos da tela, ela é em black piano aqui, o console é soft touch, desde a versão SE até essa topo de linha, então é um carro que ficou mais bem acabado, exclusivo o teto solar para versão titânio, igual vocês viram aqui mostrando para vocês. Então na parte inferior você tem um novo cluster do ar-condicionado digital de uma zona só automático, controle, tração e estabilidade é de série, duas tomadas USB com carregamento aí de 2.5 amperes, o que carrega mais rápido também o aparelho. A versão titânio tem um console em dois tons, então você tem aqui o preto e o creme, um cinza mais claro, o que acompanha as portas também. No restante da linha é todo preto. Então aqui um pouco mais do painel do Export 2018. Vou mostrar para vocês agora o farol aceso e também o motor 2.0. Então vamos chegar aqui e mostrar a motorização do modelo. Então aqui o motor 2.0 aspirado, injeção direta, são até 176 cavalos, 22.7 kg de torque máximo, 0 a 100 aí na casa dos 9.5 segundos, é um carro que ficou bem equipado, motor também muito bacana para ele. Fechando aqui, distanciando, mostrando aí os faróis do Export 2018, as versões aí com xenon, realmente deixa uma cara mais invocada para o carro. Se você está buscando alguma peça ou acessório para o seu veículo, não deixe de consultar o nosso parceiro, a Arsenal Car. Eles contam com mais de 10 mil itens entre peças e acessórios e com certeza você vai encontrar o que você busca para o seu veículo lá. Então acesse www.arsenalcar.com.br e também se inscreva no canal da Arsenal Car com dica de peças e acessórios que realmente valem muito a pena. Essa daqui é uma versão topo de linha, sendo vendida aí por R$ 93.900, versão sem opcionais. Então a Ford reduziu aí os opcionais do carro e encheu de itens de série justamente para alavancar as vendas do modelo. Então aproveite e confira o nosso vídeo teste, onde a gente fala sobre o comportamento dinâmico desses novos motores e também da transmissão automática de 6 velocidades. E deixe seu like, se inscreva no canal, é muito importante para o crescimento do Falando de Carro.